pessoal, o primeiro ponto turístico que nós estamos aqui no Porto, como vocês podem ver, é a Câmara Municipal do Porto. E aqui nós estamos na Avenida dos Aliados, que é uma das principais, se não a principal avenida aqui da cidade do Porto. É uma avenida muito longa aqui e muito bonita também, rodeada de comércios. Aqui do outro lado a gente vai mostrar para vocês. Aqui tem o gabinete do município, aqui tem, ali para baixo tem alguns hotéis, algumas pastelarias também ali para baixo. Então vocês podem ver que é uma região muito tranquila e muito turística. E aqui é a Câmara Municipal do Porto, conforme eu falei. E tem uma estátua aqui atrás de mim, que é de Garré. Quem foi Garré? Garré foi um ministro e um escritor e secretário também do Estado português. Ele nasceu em 1799, aqui na cidade do Porto, e faleceu em 1854. Lá nos arredores de Lisboa. Ele foi uma pessoa muito importante para a história de Portugal e muitos portugueses gostam dele, tanto que temos até uma estátua aqui na Avenida dos Aliados em homenagem à pessoa dele. E aqui do outro lado vocês podem ver que está um pouco movimentado agora hora do almoço, algumas esplanadas que estão abertas, né? Ainda são meio-dia, então ainda é permitido, então dá para você sentar, tomar um lanche com a família, comer um pastel de nata, tomar uma cerveja, um copo, como os portugueses falam, tomar um sumo, então dá para aproveitar ainda o início do dia de sábado. Ali para trás tem algumas pracinhas, aqui virando atrás da Câmara Municipal tem algumas pracinhas também que dá para se conhecer. E agora que vocês já conheceram aqui a área da Câmara Municipal, a gente vai mostrar, a Duda está aqui comigo. Oi pessoal! A gente vai mostrar um pouco do outro lado agora, ali a parte de baixo da Avenida dos Aliados, para vocês verem a estátua que tem de Dom Pedro. Isso mesmo, Dom Pedro I do Brasil, Dom Pedro de Alcântara, responsável pela nossa independência no Brasil em 1822. Aqui também em Portugal ele é muito importante, os portugueses respeitam muito a história que ele teve. Ele foi rei em Portugal também, e ali embaixo tem também uma estátua dele, como em Lisboa, e também tem uma praça de Dom Pedro. Aqui tem uma estátua ali de Dom Pedro, ali para baixo, que a gente já vai mostrar para vocês. Então vamos lá? Aqui pessoal tem uma entrada do metrô dos Aliados, do lado esquerdo aqui que vocês podem ver. E aqui é o centro do Porto, né, da cidade do Porto. Então é muito bem localizado de transportes, tanto de autocarros como de metrô também. Então é um lugar de fácil acesso aí, onde vocês devem começar, na minha opinião, a caminhada a pé aos arredores aqui do centro do Porto. É uma região muito bem servida de hotéis também, então vocês podem se hospedar aqui nessa região. Isso daqui na frente é um circo que teve agora na parte da manhã, eles estão desmontando. E aqui para baixo tem mais opções de hotéis, tem as paragens dos autocarros também. Tem esses prédios bem antigos da Caixa Geral de Depósitos. E aqui, curiosidade, quando o time de futebol do Porto é campeão de algum campeonato importante, toda a torcida do Porto vem comemorar aqui na Avenida dos Aliados. É o principal ponto de encontro deles aí, nesse tipo de comemoração, de títulos, festas.
E aqui, pessoal, é a estátua em homenagem a Dom Pedro. Aqui em Portugal é Dom Pedro IV, que eles chamam, e no Brasil Dom Pedro I, quando declarou a independência do Brasil. Gostaram? Deixa o dedão de like aí se vocês gostaram, para nos ajudar. Então, pessoal, vocês gostaram da Avenida dos Aliados? Se você gostou e não é inscrito ainda, se inscreve agora no nosso canal, que tem muito conteúdo bacana do Porto e também de outras viagens, e também de Lisboa. E agora nós vamos para a Estação São Bento. É uma estação muito linda, vocês vão gostar muito, então vem com a gente. Portugueses gostam tanto de azulejo, pessoal, que olha só. Colocaram azulejo até aqui na pedra, que fica em frente à Estação São Bento. Bonito, né? E agora nós estamos na famosa Rua das Flores, aqui no Porto. Olha só, pessoal, como que é bem bonita essa rua. Grande parte dos prédios, toda a arquitetura que tem aqui, tem essas flores. E é uma das principais ruas aqui do Porto. Tá fechado, né, por conta da pandemia. Não tá podendo abrir ainda algumas lojas. Mas olha só como tá bem bonito. E essa é uma das principais ruas de comércio, ó. Tem imobiliária, tem tudo aqui. Tem algumas sorveterias ali pra trás, gelateria. Tem muita coisa aqui. É uma área também que vocês não podem deixar de visitar quando vierem aqui pro Porto. Então, pessoal, agora este ponto turístico que nós estamos aqui atrás é a famosa Torre dos Clérigos. Ela é muito famosa. Vou mostrar para vocês aqui as imagens, como que ela é muito bonita. E, pessoal, atrás dessa Torre dos Clérigos tem a Igreja dos Clérigos, e ela é uma obra barroca que foi feita ali no século XVIII. Foi feita ali pelo Nicolau Nassone, e tem origem italiana. Tem muitos outros monumentos também aqui no norte de Portugal que teve essa origem. E essa torre aqui tem mais ou menos 75 metros de altura. Então ela é bem comprida, bem longa e bem bonita também. Então esse é mais um ponto turístico que vocês não podem deixar de visitar, pessoal. É lindíssimo, vale a pena a visita. E eu vou colocar aqui do lado agora aqui as nossas fotos que a gente acabou de tirar. Postamos no Instagram. Segue a gente lá no Instagram para acompanhar outras fotos em tempo real também. Além da Torre da Igreja dos Clérigos, aqui nas redondezas, olha só como que é bem bonito. Eu sempre gosto, pessoal, de mostrar um pouco dos arredores também, né, desses lugares turísticos. Então aqui tem uma casa oriental, a tradição portuguesa desde 1910.
super antiga, mais de 110 anos, 111 anos agora. E essas casinhas típicas também, ó, lindíssimas, né? Tem alguns pontos de turísticos aqui, turísticos. E ali tem uma lojinha de arte sacra também. Muito lindo, né? Olha só. Estão gostando do vídeo, pessoal? Especial que a gente está fazendo sobre o Porto? Caso estejam gostando, por favor, deixa o like aí para nos ajudar. E se inscreva no canal caso você seja novo no canal. Pessoal, e vocês podem aproveitar que exatamente ao lado da Torre dos Clérigos e a Igreja dos Clérigos, vocês atravessam a rua aqui, ó, e olha onde vocês chegam, ó. Na famosa Universidade do Porto. Então aqui acaba sendo dois ou três passeios em um só. Vale muito a pena, pessoal. Não deixem de visitar também. A gente vai se aproximar ali um pouquinho para vocês verem. E vamos tirar mais algumas fotos para registrar no nosso Instagram também. Gostava de destacar aqui, pessoal, essa linda praça que tem aqui em frente à Universidade do Porto. Muito bonita. Bem arborizada. E aqui, pelo que eu tô vendo, passa também uma espécie de um elétrico, né? Uma pena que a gente não vai conseguir pegar agora ele passando. Mas ele passando deve ser lindíssimo, ainda mais nessa praça aqui, ó. Que é um charme, né? E aqui é a Universidade do Porto. A gente vai se aproximar ali pra mostrar pra vocês. Pessoal, essa pracinha aqui, na verdade, que eu mostrei pra vocês em frente à Universidade do Porto, na verdade não é uma pracinha, é um jardim lindíssimo. E olha só como que ele tá. Tá muito bonito. As árvores se encontram e fica essa linda imagem aí. Vou virar um pouquinho aqui pro lado direito agora pra vocês verem ali a Universidade do Porto ao fundo. E aqui ao lado esquerdo tem os estacionamentos que são aqui também na parte da frente. E o nome desse jardim é o Jardim da Cordoaria, que fica aqui em frente à Universidade do Porto. Tem uns monumentos históricos ali pra dentro também. E é muito bonito. Recomendo que vocês passem por aqui e registrem pelo menos uma ou duas fotografias. Vale muito a pena, pessoal. Vamos para o próximo ponto turístico agora? Agora, pessoal, nós vamos entrar aqui no Palácio de Cristal. Né, Duda? É mais um ponto turístico aqui na região do Porto que vocês não podem deixar de visitar. Vamos lá, então, conhecer? E logo aqui na entrada. O portão de entrada é ali. E logo aqui na entrada tem a Super Bock Arena. Muito bonita, né? Vamos colocar aqui na descrição e também na legenda o que se costuma aí ter aqui, se são shows, espetáculos musicais. Vamos colocar aqui na legenda pra vocês verem agora. E o dia tá muito bonito hoje, né, pessoal? Tá ajudando bastante também. E aqui é o jardim. A Duda já está aqui apreciando a vista. Que é uma vista linda. Como vocês podem ver, ó, o Jonathan vai mostrar. Uma vista bem panorâmica. Uma vista bem panorâmica, muito bonita. O jardim é muito bem cuidado, né? Sim. Tem todos os desenhos, né, das plantações, nas flores, muito bonito mesmo. E vocês conseguem ter uma vista panorâmica também da cidade do Porto, né? Ali para baixo. Tem uns animais aqui também, um pavão aqui no fundo. E muito bonito. Também, pessoal, é uma região que vocês não podem deixar de conhecer, muito bela. Vale a pena para vocês tirarem boas fotos aqui, conhecerem com as esposas, namoradas, esposos, maridos, crianças. Para quem vem com família, com os pais, com os avós, também é uma região muito agradável. Tem bastante criança sempre, ó, sempre o pessoal andando em família. Então é uma região muito agradável para se conhecer também. We are
Então, pessoal, agora nós chegamos no Douro da Rua das Aldas. Para vocês verem, tem uma visão muito, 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 muito bonita aqui do porto e principalmente ali do Rio do Douro. Tem até os barquinhos ali, né? Tem bastante, dá para ver ali no fundo bastante pessoas, né, passeando e tudo mais. Tá um dia muito agradável, muito gostoso. E como vocês podem ver, o céu tá quase sem nenhuma nuvem, então fica muito mais bonita as fotos e também as imagens aqui para vocês. É, pessoal, a gente já está no final da tarde e agora nós chegamos em mais um ponto turístico aqui no Porto, chamado Igreja da Sé. Para quem é da cidade de São Paulo, assim como eu, conhece uma Igreja da Sé lá em São Paulo, e essa daqui é bem diferente, né? Não tem nada a ver com a Igreja da Sé de São Paulo. Essa aqui é bem bonita também. Aqui eles chamam do Terreiro da Sé, conforme tem uma placa ali. Aqui é o Passo do Bispo. Essa construção aqui lindíssima. E é ali do lado esquerdo a Igreja da Sé, conforme vocês já viram. Muito belo, impressionante, né? Estamos descendo ali da Sé, né, que vocês viram agora há pouco, e passando pelas vielas aqui, como a Rua dos Canastreiros, por exemplo. E olha só como é bem bonito aqui. E aí me chamou a atenção, esse lugar é bem escuro aqui, ó, mini caverna, na verdade. E eu tenho certeza que vocês vão gostar o que está no final dessa caverna aqui. Não é caverna, caverna, é uma mini passagem aqui. Olha só o que vai ter aqui de surpresa para vocês. Deve estar tendo alguma corrida ali do outro lado, com barulho. Corrida de jet ski. Olha só que lindo que tem aqui, pessoal. E olha aqui, ó. Corrida de jet ski que está tendo ali. No Rio Douro. Vamos ali ver? Filmar para vocês verem. Umas manobras, na verdade não é nem corrida, é manobras. E aí, pessoal, gostaram da surpresa? Bem diferente, né? Aqui, na ponte principal aqui do porto. Muito lindo. Aqui tem alguns restaurantes também, tá fechado agora. E as manobras radicais aí continuam. E chegamos agora, pessoal, em um dos principais pontos turísticos que vocês já viram, que é a Ponte Luiz, que fica bem aqui no porto e que faz a interligação entre Porto e Vila Nova de Gaia. Lindíssima, né? Vou caminhar um pouquinho com vocês aqui. Vou deixar umas fotinhas no Instagram também, que nós postamos aqui do lado, na tela. E quem não nos segue no Instagram ainda, dá uma olhada lá. Uma nova underline viagem. Pode nos seguir e acompanhar em tempo real aí as nossas viagens, nossos passeios e também dicas que nós damos sobre Portugal. Olha só que lindo. Tem os barquinhos aqui também. Lindíssimo, né, gente?
A gaivota chegou aqui agora. Fica famosa a gaivota. Tá olhando. Agora nós vamos ali pro outro lado para assistir o pôr do sol e nos despedir dessa linda cidade chamada Porto. Espero que vocês estejam gostando do vídeo. Se estiverem gostando, deixem um like. E agora a gente vai encerrar o vídeo nos próximos minutos mostrando o pôr do sol que fica aqui do outro lado. E agora a gente vai ver o pôr do sol aqui. A Duda já tá aqui esperando. E olha a vista que a gente vai ter, gente, do pôr do sol. Realmente foi um dia muito bonito aqui no Porto. Gostamos bastante. A cidade é maravilhosa. Novamente aqui a Ponte Luís I. E o pôr do sol que a gente vai sentar aqui agora e ter essa bela vista. E mostrar os próximos minutinhos para vocês irem acompanhando no formato 4K. Essa linda vista. Conforme prometido, pessoal, a gente vai encerrar o vídeo aqui. Espero que vocês tenham gostado de conhecer um pouco mais a cidade do Porto. Uma cidade linda e eu recomendo a todos vocês que possam um dia conhecer aqui também. Tá bom? Não se esqueça de se inscrever e deixar o like aí para nos ajudar. Um grande abraço e até o próximo vídeo. Tchau, pessoal. Abraço.